97 UHF. Aqui é uma observação. Você tem uma coluna em que trata disso. Tem. Qual o endereço? O endereço é inforsight.com.br e temos também o blog, que é www.todoscontraapedofilia.ning.com. Esse site, todoscontraapedofilia.ning.com, a pessoa pode entrar, obter informações, pode também se registrar e se manifestar lá. A pessoa pode criar lá dentro uma página, escrever seu artigo, publicar seu artigo, fazer consultas. Tem uma interação muito boa. Já está aparecendo na tela o endereço que o Casecolo falou, tá certo? Para facilitar a vida de quem quer se relacionar. Juraci Araújo, de Florânia, Rio Grande do Norte. O que é que está estimulando no Brasil a pedofilia? Bem, para você. Um grande abraço, pessoal do Rio Grande do Norte, especialmente lá de Florânia, sertão do Seridó. Eu não acho que a pedofilia ou os crimes ligados à pedofilia, o abuso sexual, a exploração sexual, mesmo a pornografia infantil, tem aumentado. Eu acho que ela tem aparecido mais. O que nós vemos hoje em dia já existia. Só que as pessoas estão tendo coragem de falar que isso existe, e isso é muito importante. O objetivo é esse. Nós temos que expor para poder combater, especialmente para poder prevenir. Eu até gosto de pensar que de lá para cá, quando começamos várias campanhas, todos contra a pedofilia, protejam nossas crianças, campanhas da Childhood e tantas outras que existem, né, carinho de verdade, depois que isso vem sendo trazido à tona, esse tipo de crime tem, na verdade, diminuído. Só que nós não temos estatística para o que não aconteceu. É porque de tanto falar também os caras, claro, ou se esconde, ou some. E ele é covarde. Um criminoso dessa espécie que ataca criança, ele ataca criança justamente porque ele é covarde. Então ele fica intimidado sabendo que aquilo está sendo falado. Então, respondendo, é isso. Eu acho que o que tem acontecido é que há um estímulo à denúncia, à exposição dos criminosos. E isso é salutar, isso é bom.